Já reparou que a gente sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem? Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. Ao buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela. Qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, ou se tem? De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você. Eu sou Fernanda Appel, está entrando no ar o Jornal do Consumidor desta semana. Um oferecimento de Cindy Lojas Porto Alegre, faz o varejo mais forte. Ipiranga, troque suas bilhas por passagens aéreas. Zafari, economizar é comprar bem. E farmácias associadas, aqui você tem amigos. Eu estou vestindo IFE, onde você encontra grandes remarcações. Confira! E nesta edição você vai conferir CDL Porto Alegre, focaliza o Zoom China com lotação máxima. O evento foi realizado na terça-feira, dia 18 de setembro. Apresentou a realidade quase futurística do dragão asiático. Unimed RS promove assembleias com dirigentes estaduais e Central Nacional Unimed. Edição especial do Café com Lojistas aconteceu no dia 27 de setembro em Alvorada. Sindigás lançou na semana passada a campanha Instalação Correta, Botijão Seguro. O proprietário da revenda Norte Comércio de Gás, da Liquigás, no bairro Humaitá, em Porto Alegre, ele demonstra a correta instalação do botijão para a segurança dos consumidores. O Jornal do Consumidor está começando! O varejo porto-alegrense desvenda o dragão chinês. Para ajudar os empresários do segmento na complicada tarefa de acompanhar a veloz evolução chinesa e redirecioná-la aos negócios, a CDL Porto Alegre realizou na manhã da terça-feira, dia 18 de setembro, o Zoom China. Nós estivemos no evento que lotou o Teatro do CIE em Porto Alegre. Consumidor acompanhando mais um Zoom do Varejo. Ao meu lado, presidente Alcides Debus. Presidente, é hora da China e empolgação total por aqui nessa manhã. É, olha, a China realmente impressiona, que os chineses, eles têm uma dedicação, um foco nas coisas, têm uma velocidade, uma obsessão por dados, como diz o Alberto Serrentino. Eles trabalham muito bem isso, eles procuram conhecer o consumidor, seus hábitos de consumo, onde ele mora, qual é a renda, que produto que ele gosta, que cor, que tamanho. Porque com isso eles conseguem colocar muita velocidade nos negócios deles. Presidente, essa realidade da China, ela não está muito distante da gente aqui, ou eu estou enganada? Não, não está distante. Nós temos talvez um fator cultural que perde um pouco para a China,
porque essa dedicação deles e esse trabalho, como eles dizem, é 12 por 6, né, trabalham todos os dias, muitas, os executivos mais, de segunda a sexta, de segunda a sábado, aliás, não é tão forte aqui, a legislação é um pouquinho diferente, então eles têm alguma vantagem competitiva, mas não é impossível, não. Eles são obsessivos por trabalho e são disciplinados, coisa que a gente, infelizmente, brasileiro não tem muita disciplina, presidente. É, nos falta um pouquinho mais, né, às vezes, de realmente disciplina. Aqui é o que eles têm, muito foco, muita disciplina, velocidade nas coisas. E realmente as novidades de lá são sensacionais. Conta um pouquinho dessa tua estadia, como é que foi? Olha, nós ficamos, claro, nós fomos com um grupo, uma missão organizada pelo pessoal de São Paulo, a BTR Varese, e com o apoio do governo federal, do governo do Ministério da Indústria e Comércio, né, e da Apex do Brasil. Então lá também a gente foi acompanhado por executivos, né, por técnicos do governo brasileiro. A missão foi de alto nível, uma experiência fantástica. É, a comida a gente não estranhou tanto, porque a gente frequentou ambientes muito seletos, restaurantes internacionais, a coisa foi realmente de alto nível. Vários empresários, várias redes nacionais que foram para lá, né, executivos que estavam na nossa equipe, nós estávamos com mais de 50 pessoas. Então foi realmente muito válido. Presidente, parabéns por trazer essas novidades aqui para o nosso estado e que as pessoas possam aproveitar, trazer aí essas ideias para alavancar as nossas vendas, o nosso comércio varejista. Essa é a ideia da CDL, o trabalho da CDL é esse. A inteligência a serviço do seu negócio inclui isso, de a gente trazer o que tem de melhor no mundo e disponibilizar em forma de informação e também, às vezes, desenvolver soluções para o varejo do nosso estado. O Alberto Serrentino conversou com a plateia, trouxe aí uma experiência fantástica. A gente acompanhou um pouquinho da tua palestra e nos chamou a atenção. Inclusive, agora há pouco tempo também eu falei com o presidente. Disciplina. Disciplina, sem sombra de dúvida, é a peça-chave para que as coisas aconteçam. É um elemento fundamental de competitividade e evolução dos negócios. Eu estava fazendo um paralelo entre um traço cultural muito forte da China, que é uma profunda disciplina na estratégia e na execução, e fazendo um paralelo um pouco com a realidade brasileira, porque nós temos muitas virtudes culturais no Brasil, que é a flexibilidade, a adaptabilidade, essa capacidade de interação social que nós temos. O brasileiro é muito ágil, mas nós somos muito indisciplinados, e nos processos de negócios nós somos muito indisciplinados. E à medida que você tem uma agenda de transformação dos negócios, de aceleração da inovação, de mudanças mais profundas, a necessidade de descentralizar, soltar as pessoas para arriscarem mais, andarem mais rápido, errarem mais, fazer isso sem uma profunda disciplina na liderança, nos processos, nas prioridades, na persistência, em fazer aquilo que tem que ser feito e realizar o combinado, joga a empresa no caos. Então nós vamos ter que preservar os aspectos positivos da nossa cultura empresarial e gerencial, mas temos que incorporar uma maior disciplina na estratégia dos negócios e principalmente na execução. Em relação àquela questão dos dados, também me chamou a atenção, porque aqui no Brasil é diferente. Então, o ponto central dos modelos de negócio que vem desafiando o mundo e sendo uma grande fonte de inspiração na China, que são os grandes ecossistemas que gravitam em torno do comércio eletrônico, do mundo digital e cada vez mais do varejo físico também, essas plataformas de negócio, é uma obsessão por dados. São empresas e negócios construídos a partir de uma obsessão em capturar dados, processar dados e transformar dados em ação estratégica. Então, nós temos também um traço cultural no varejo brasileiro, que é uma falta de atenção e prioridade ao valor estratégico que os dados têm para o futuro do negócio. Nós vamos ter que criar processos, sistemas, cultura e, principalmente, né, organizar as empresas a partir dos dados do conhecimento do cliente, colocar de fato o cliente no centro e preparar os nossos negócios, as lojas, os sites, toda a nossa base de relacionamento e comunicação para entender melhor o cliente, a jornada dele e poder interagir com maior inteligência. Em cima desses dados é que realmente se traça ali um plano estratégico e a gente vê isso na China muito claramente, esse comércio deles. Eu fico pensando quando isso vai chegar aqui. Eu estava vendo você apresentar ali, as pessoas chegam, entram, saem com seus produtos. É uma realidade totalmente diferente da nossa. Sim, porque aí é uma cultura, primeiro, de você ter dados no centro de todos os negócios e dos processos de negócio. Você tem uma cultura de levar para o varejo físico os aspectos que as pessoas valorizam no mundo digital, que é agilidade, praticidade, velocidade, pouco atrito. Então, digitalizar os processos chatos das lojas
e investir muito na experiência e interação física com o cliente. Mas fazer isso com cultura digital é uma abordagem diferente para a loja física, que desafia muito o varejo a repensar a sua maneira de pensar o negócio, a loja, a experiência e os processos. Essa realidade está muito distante. Vou fazer a mesma pergunta que eu fiz para o presidente, porque eu acho fantástico esse trabalho deles e eu imagino quando isso vai acontecer aqui no Brasil. Existe assim uma perspectiva? Então, a mudança começa na liderança. Então, o principal elemento de ruptura da inércia e de começar o processo de mudança e acelerar o processo de mudança vem da postura da liderança. Se a sensibilização da liderança for forte o suficiente para fazer com que isso se torne uma prioridade estratégica do negócio, isso vai ser cascateado para baixo, as empresas ganham uma outra dinâmica. E por que não? Quer dizer, nós temos toda a capacidade no Brasil de promover grandes mudanças nos nossos negócios de varejo. Mas a iniciativa e a convicção tem que partir de quem lidera a estratégia dos negócios. Graziella Tesser também trouxe aí informações por onde passa o futuro. Grazi, pessoal, está querendo saber se a China é agora o momento? Essa tecnologia vai chegar para a gente muito rapidamente ou ainda vai demorar um pouquinho? Olha, depende um pouquinho da nossa capacidade de execução. A grande verdade é que o que a gente viu na China é que eles executam muito bem. Organizam, definem o que vão fazer e põem para executar. Mas executar certo, executar de forma correta da primeira vez. Então existe toda uma disciplina dessa execução que faz com que as coisas aconteçam muito rápido. A gente viu uma tecnologia aqui, meios de pagamento, tecnologias de pagamento mobile e tal, que em 2015 e 2016 eram muito incipientes e em 2018 representam quase a totalidade das transações que eles fazem. Isso é execução, isso é ter uma determinação do que eles querem fazer e efetivamente buscar fazer muito rápido. Claro que é o que eu falei, com 1 bilhão de pessoas, mais de 1 bilhão de pessoas morando na China, é um pouquinho mais fácil de testar também as tecnologias e ver se isso vai funcionar. Mas existe sim muito que a gente pode aprender e replicar. Não é só uma cópia, né? Porque a gente não gosta dessa coisa de cópia chinesa. Não é o copiar, mas é efetivamente buscar aprender com o que eles estão fazendo bem feito e trazer isso para cá. Dá para fazer? Dá para fazer. Mas a gente precisa de disciplina, precisa buscar efetivamente aprender e fazer isso e fazer rápido. O rápido vai depender da nossa capacidade de agregar. A gente não é muito, no Brasil, muito voltado a fazer coisas juntos, né? A gente é muito individualista. Então, trazer, fazer junto vai transformar, de fato, não só o varejo, mas todo o ecossistema ao redor. E existe também uma questão cultural. Eles têm uma disciplina, aquela rigidez que realmente o brasileiro não é muito chegado. Não é muito chegado, mas é uma possibilidade de a gente aprender que está dando certo lá e trazer isso para a gente. A gente é tão globalizado, a gente viaja, a gente vai para fora, a gente busca as coisas da Amazon, Estados Unidos e tudo mais. Se a gente gosta disso e se a gente faz bem feito isso quando a gente vai para fora, a gente tem um comportamento diferente quando a gente viaja, por que não aprender com o que eles estão fazendo e trazer isso para a nossa disciplina também e mudar um pouquinho a nossa cultura? Sem sombra de dúvida, do que a gente viu nos deixou muito instigado, o que vai fazer essa mudança acontecer são pessoas e cultura. Não é a tecnologia pela tecnologia que vai fazer diferença aqui ou na China. É cultura, são pessoas e aí tudo isso junto a gente consegue transformar. Edilson Liberlotto vai falar aí dos desafios da importação e realmente é uma palestra que vem a calhar aí com os desafios da China. Realmente nossa, a China é um desafio enorme para todos, porque na China se encontra hoje uma evolução muito grande de tecnologia, de produtos e de serviço. Então nós temos realmente aprendendo isso com a importação, e a nossa empresa hoje é focada 95% em cima de produtos chineses, em razão de que lá você encontra realmente uma competitividade que não existe em nenhum outro lugar do mundo. E a qualidade que dizem que não tem, não é verdade.
chinês tem a qualidade que você está disposto a pagar. Se você quer qualidade de top, você tem. Se você quer um preço altamente competitivo, também você vai encontrar certamente com qualidade de acordo com esses custos que você está disposto a pagar. E para o Brasil realmente é acessível, já é acessível e vai se tornar ainda mais? Sim, hoje o Brasil não tem a mínima condição de suportar a área têxtil, porque nossa área têxtil está totalmente sucateada, com exceção do algodão. Então, nós temos realmente que importarmos da China toda essa gama de produtos, e lá realmente é o que tem de melhor, é o que tem de mais moderno, de mais econômico e com uma rapidez de negócio muito fácil. E José Rezende esteve na China, e há pouco eu estava ouvindo aqui o pessoal contando com uma empolgação, que te acompanharam pelas redes sociais, que as fotos eram fantásticas, que tu conseguiste levar as pessoas para essa viagem junto contigo. Mas então, as boas experiências têm que ser compartilhadas. E a experiência da China foi uma experiência transformadora. Todos nós que fomos para a China voltamos com uma cabeça diferente, uma forma diferente de encarar os negócios. E com uma missão. Nós da CDL, a nossa missão é compartilhar o que vimos para o maior número possível de pessoas, ajudar os nossos associados a entender o que está acontecendo na China. Olha, não só as oportunidades, as ameaças, mas principalmente as oportunidades. Quer dizer, a gente está num patamar muito atrás, e isso é muito bom, porque a gente tem muito para crescer, muito para aprender, e é isso que nós vamos querer colocar nas nossas empresas, tá certo? Essa visão de inovação. Essa visão que me chama mais atenção, os jovens no comando das empresas. Olha só o que acontece hoje. Uma geração, uma pessoa, uma criança que nasceu há 5 anos é muito diferente de uma criança que nasceu hoje, que é muito diferente do ser que vai nascer daqui a 5 anos. As gerações estão cada vez mais rápidas. E nós não podemos ter seniors comandando empresas que prestam serviços para jovens. Então, uma preocupação: renovação, rejuvenescimento das empresas e colocar os jovens no comando. A outra coisa que me chama a atenção é a velocidade com que as coisas acontecem na China. A velocidade é supersônica. E a gente tem aqui no Brasil algumas frases mortais, tipo: time que está ganhando não se mexe, pelo amor de Deus. Aquilo que deu certo até hoje, certamente, se não for mudado, não vai dar certo daqui para frente. Tem que ser passo a passo. Esquece, não é mais passo a passo. Tem que ser uma velocidade muito... Chega patrolando. Tem que ser desse jeito. Caso contrário, alguém vai fazer isso pela gente. Então, as nossas empresas, nós precisamos olhar a velocidade de outro jeito. E não mais como a gente estava fazendo até hoje. Não. É o momento da velocidade a 1000 por hora. E é por aí, gente. Tem tanta coisa falando da China que poderia ficar o dia inteiro falando. Rezende, empolgante. E assim, a gente pode trazer essa realidade, com certeza, para o Brasil. Sim, nós temos muito aprendizado com o que vemos na China. Realmente a CDL vai compartilhar isso com seus associados, com seus clientes, com o interior do estado. E esse é o nosso papel, compartilhar o que a gente está vendo de diferente. A Federação das Unimedes do Rio Grande do Sul realizou no final de semana passado, em sua sede em Porto Alegre, assembleias com dirigentes estaduais, com a presença de presidente da Central Unimed Brasil. O sistema Unimed do Rio Grande do Sul prepara-se para novos desafios a partir de 2019. Consumidor, hoje aqui diretamente da Unimed RS, ao meu lado o presidente Wilson Maia. Presidente, hoje vamos ter palestra, vamos falar aí de um assunto bem interessante. Não só uma palestra, hoje foi um dia em que nós nos dedicamos, desde a parte da manhã, a diversos assuntos. Na parte da manhã, nós tivemos uma assembleia geral de todo o sistema Unimed aqui no Rio Grande do Sul, com a presença de todas as 27 Unimedes, nossas filiadas, onde tomamos uma resolução extremamente importante de dividir a federação
em entes administrativo e operacional. Isso é uma exigência quase no momento atual. É a primeira no Brasil que está fazendo isso, depois de um processo de estudos durante mais de um ano. Hoje a Assembleia aprovou essa medida. Isso vai trazer muitos benefícios, não só para a estrutura societária, mas também para as comunidades. Isso foi pela manhã. E agora à tarde, que estamos aqui reunidos, recebendo a visita, a presença do presidente e da diretoria da Central Nacional Unimed, com todo esse pessoal que está fazendo barulho aí atrás, né, que vão estar participando, e que vai nos trazer uma apresentação do que é essa Central Nacional Unimed, como ela age. Na realidade, ela é uma operadora nacional. Então, nós temos as operadoras locais, temos operadoras estaduais, que é aqui no caso, e esta é uma operadora nacional que mantém os contratos com as grandes empresas que estão distribuídos os seus beneficiários em todas as áreas do país. Então, onde nenhuma outra Unimed tem um contingente maior de 50%, para ser atendido, esse contrato pertence à Central Nacional Unimed, que tem contingente de usuários em Belém do Pará, na Bahia, na Amazônia, em Curitiba, na zona tal. Então, ela administra como a operadora do sistema Unimed. Então, ele vem nos apresentar o momento atual, as dificuldades, as projeções, o programa que eles pretendem seguir nesta nova diretoria, que foi eleita há um ano e que conta na diretoria como diretor administrativo com o doutor Pisato, né, Márcio Pisato, que foi presidente da Unimed Porto Alegre e que foi por nós recomendado a participar da diretoria nacional. É isso que nós vamos ter aqui. E vamos discutir, depois nós temos a reunião do conselho de administração, etc. Mas o ponto mais importante é esse aí. Uma sexta-feira regada de conhecimento e de muito aprendizado. Isso, pela manhã já foi assim, como eu disse, e durante o dia todo nós hoje vamos até a noite com essas atividades. Ao meu lado, doutor presidente Alexandre Ruschi, da Central Nacional. Presidente, uma palestra nesta tarde para trazer um pouco aí do que seria a nossa central. Na verdade, é um encontro de integração com o sistema Unimed no Rio Grande do Sul. A Central Nacional Unimed é uma operadora nacional do sistema Unimed, de planos empresariais. Dessa forma, ela está em todo o Brasil. O Rio Grande do Sul representa um grande contingente desses clientes nossos, aqui acolhidos por todas as Unimedes do Estado. E o que a gente faz hoje aqui é, nessa conversa pessoal, junto com os dirigentes da região, mostrar a ele o trabalho que está sendo feito, a forma de interação e os projetos que nós temos rumo ao futuro, porque é um projeto de consolidação que o sistema Unimed faz em todo o Brasil hoje. É o maior sistema cooperativo médico do mundo. Isso é um fato que nos orgulha muito, mas também nos enche de responsabilidade enquanto 18 milhões de brasileiros estão atendidos por esse sistema que cada vez mais precisa se integrar, cada vez mais precisa ter os seus melhores processos e principalmente acolher a sociedade com a melhor estrutura de saúde possível. E a gente tem no Rio Grande do Sul um grande exemplo de como é possível fazer uma saúde de qualidade, oferecendo condições bastante favoráveis à sociedade, com muita ética, muita responsabilidade, mas principalmente deixando no local, em cada cidade, em cada região, a estrutura se relacionando com a sociedade, fazendo aquilo que é a razão das cooperativas, que é a interação entre as pessoas. Presidente, também, presidente lá na Central do Espírito Santo, conta um pouquinho para a gente como é que está a Unimed por lá. Ah, muito bem, o Espírito Santo é um pequeno estado da federação, né? As Unimedes estão muito bem organizadas também na estrutura federativa, como aqui no Rio Grande do Sul. Isso aumenta a nossa responsabilidade, mas de certa forma nos conforta muito, porque a gente vê os estados brasileiros bem organizados e dando conta da nossa responsabilidade de suprir a saúde suplementar da melhor forma possível.
buscando sempre qualidade e realmente se aperfeiçoar para que traga aí o melhor serviço. Com certeza, então. O nosso modelo cooperativo, essa é a essência do modelo cooperativo, né? A interação, a troca de experiência, né? Os exemplos que a gente consegue carrear por todo o país tem feito desse sistema Unimed um sistema de absoluto sucesso em todos os tempos. É verdade. E encontros como esse fazem toda a diferença, com certeza. Com certeza. Só fortalece mais nossas relações. O Jornal do Consumidor faz agora um rápido intervalo. Na volta você confere, edição especial do Café com Lojistas aconteceu no dia 27 de setembro em Alvorada. Sindigás lançou na semana passada a campanha Instalação Correta, Botijão Seguro. O proprietário da revenda Norte Comércio de Gás, da Liquigás, do bairro Humaitá, em Porto Alegre, ele demonstra a correta instalação do botijão para a segurança dos consumidores. Não saia daí, é um rápido intervalo. Buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use Gimo Antitraças Aerosol ou Cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo Antitraças Aerosol ou Cartela, qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, se tem. De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula? É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você. Já reparou que a gente sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem? Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. Volta o Jornal do Consumidor, que tem um apoio de Gimo, qualidade comprovada. Acesse gimo.com.br e confira as novidades dos produtos Gimo para nós consumidores. Em sua edição de 27 de setembro, o Café com Lojistas apresentou a palestra Venda Mais com uma equipe nota 10. Um encontro com o Eduardo Vargas, que debateu como a gestão de pessoas eficiente gera resultados positivos em vendas. O evento promovido pelo Sindilojas Porto Alegre aconteceu na quinta-feira, dia 27, em Alvorada, com uma edição comemorativa ao aniversário de 53 anos da cidade. Nós estivemos no Café com Lojistas.
convidado, o palestrante dessa manhã, Eduardo Vargas. Mais um Café com Lojistas, hoje aqui diretamente de Alvorada. Eduardo, o pessoal de Alvorada realmente está sedento aí por informação. Nós vamos trazer uma palestra empolgante essa manhã. Não tem dúvida disso. Eu estou aqui para realmente mais do que atender alguma expectativa, para superar elas. E acho que esse é o desafio mais importante que qualquer varejista tem. Fazer coisas que surpreendam. Ir além daquilo que eventualmente é a expectativa do consumidor. E o que ele pode esperar de informação nessa manhã? Há muita informação atualizada, do que tem de melhor em relação às práticas atuais, nas melhores empresas varejistas, e uma dose bastante grande em relação a aspectos sobre gestão e liderança da equipe. Gestão, sem dúvida nenhuma, é super importante para que haja uma equipe preparada e pronta para enfrentar aí esse nosso comércio que não está fácil. Tu basicamente já contou boa parte da história aqui. Cada vez mais a era do líder-herói vai deixar de existir. E aí o que vai prevalecer, sem dúvida alguma, é a força da equipe. E cada um precisa estar muito bem instrumentalizado, capacitado para formar e desenvolver equipes que realmente façam a diferença, que encontrem soluções para os problemas cada vez mais complexos que estão aí. Uma equipe bem preparada faz toda a diferença, é como se fosse uma família. Eu costumo dizer, às vezes tu chega num local e vê uma equipe tão engajada, tão próxima, que conhece o seu cliente, sabe trabalhar de uma forma positiva. Sem dúvida alguma. E provavelmente tem alguns elementos por trás disso. E é sobre esses elementos que a gente vai falar daqui a pouquinho no nosso Café com Lojistas. Tá aí então, o lojista vai ter muita informação e vai poder aplicar, usar isso na prática para alavancar suas vendas, que é o mais importante. Está aí o grande nó. Por que alguns fazem e outros não? Prática. Qualquer nova habilidade se desenvolve com prática e repetição. Eu espero que essa turma toda saia daqui mobilizada para fazer as coisas acontecer aonde? No campo, na prática, junto à sua equipe, junto ao seu consumidor. Paulo Cruz, que alegria, agora falei há pouco com o palestrante, super empolgado, vai falar de gestão e trazer muita informação para o lojista, que é o que a gente precisa. O comércio tradicionalmente, as pessoas que fazem o comércio, que vem fazendo ao longo dos anos, elas fazem por intuição. O comércio era antigamente comprar e vender e atender bem, nesse meio do caminho, fazer relacionamento e tal, e hoje mudou muito. O mundo está mudando, o mundo do varejo, o mundo das profissões. Então, uma pessoa que não consegue fazer a gestão do seu negócio, ele tem dificuldade. E por isso o Cid Lojas, percebendo isso, que é uma entidade que representa os lojistas e que quer que todo aquele que é lojista permaneça, continue, cresça se possível e que traga outros para um ramo que é maravilhoso. Ter o seu negócio, empreendedorismo é uma coisa, é uma cachaça, é uma coisa maravilhosa, é quem dá emprego para o Brasil, é quem faz as coisas acontecer, é quem contribui com os impostos, e por isso a gestão é tão importante. E por isso o Cindy Lojas faz essas ações, e muitas pessoas que estão vendo, vocês estão vendo, nós estamos em Alvorada, abrindo Alvorada, fazendo com que Alvorada, o comércio progrida, se una, que é o fundamental, né? As pessoas precisam unir-se também, e isso acontecendo se torna mais fácil para os seus negócios andar. E por isso nós estamos aqui e as pessoas que nos ouvem nesse momento, que têm o seu negócio, que precisam de ajuda. Aliás, todos precisam de ajuda, ninguém sabe tudo, né? E o Cindy Lojas tem consultorias, tem pessoas, tem os próprios diretores que conversam, trocam com informações. E hoje, o mundo de hoje, o que não se sabe, se aprende. E se aprende como? Procurando quem sabe ensinar. O Cindy Lojas é capacitado para isso, tem cursos, tem informações, tem uma série de coisas que faz com que as pessoas que hoje olhem uma crise, está tudo ruim, não está. Não está, sempre tem alguém vendendo. Nós temos 200 milhões de pessoas comprando no Brasil. E isso é importante que a pessoa saiba. Nós precisamos nos qualificar. Então, por isso, gestão é uma coisa importante e por isso nós estamos fazendo esse café aqui. E dá atenção também para a grande Porto Alegre. Alvorada, sem dúvida nenhuma, cresceu de uma maneira imensa e as pessoas que estão aqui, elas realmente têm muita sede de trabalho, uma motivação para aprender.
Fernanda, eu acho que todas as pessoas hoje, nós notamos um sensível crescimento na procura dos sindilógicos por qualificação, por conhecimento, por adquirir conhecimento. E isso demonstra que as pessoas estão atrás. Nós não temos, as nossas profissões, a internet está mudando a vida das pessoas. Né? Hoje você pode ter um negócio aqui e vender para a China, vender para os Estados Unidos, vender para a Grécia, vender para qualquer lugar do mundo. E sem... Quem não sabe disso, continua no seu negócio, fazendo da mesma maneira e talvez perde algumas oportunidades. Por isso que é importante, primeiro, buscar conhecimento e, segundo, a união de pessoas sérias. O Sindilojas tem um trabalho sério, correto, uma diretoria de 35 pessoas ativa, que faz um trabalho sem pensar em pessoas individuais e sim no coletivo, não tem benefício próprio. Eu gosto de dizer bem apropriado isso. Nós somos uma diretoria coesa que trabalha em prol da diretoria e dos associados. Né? Esse é o objetivo. E é isso que nós precisamos, inclusive na política. Né? Nós precisamos de pessoas que entrem sem ter benefício próprio. O benefício comum a todos, ele é muito melhor e ele propicia que as pessoas tenham uma vida melhor, que vivam de uma maneira menor. E isso nós procuramos fazer dentro do Sindilojas para que a gente capacite os nossos lojistas e que eles cresçam, vão e façam, construam uma sociedade melhor. Há muitos anos o Sindilojas ele proporciona esse respaldo para o lojista em vários aspectos, inclusive em serviços também. Ele chega e é acolhido e tem uma gama de, uma infinidade de produtos e serviços para que ele possa desenvolver sim de forma, digamos assim, melhor até o seu negócio, tocar o seu negócio. Olha, eu sou entusiasta, sou uma pessoa entusiasta e nós temos na própria diretoria, está aqui hoje uma diretora que estava com dificuldade do seu negócio e ouviu eu falando no programa de vocês. Venha para o Sindilojas se você tem dificuldade. Hoje ela é uma das mais entusiastas diretoras do Sindilojas, ela vai a todos os cafés, ela mudou o seu negócio está vendendo, está progredindo, fazendo curso de vitrinismo, fazendo muitas ações que envolvem as pessoas, Fernando, e que ela se sente bem, que antes ela tava, o negócio dela estava decrescendo, com crise, e hoje está mudando. Está de uma outra forma diferente. E é isso. As pessoas hoje no Brasil, elas não têm muita confiança nos gestores, seja de qualquer negócio, seja no político, seja no gestor de entidade, que parece que as entidades querem buscar benefícios. O Sindilojas não. O Sindilojas, eu estou presidente temporariamente, tenho meu negócio, vou sair da presidência, vai entrar outra pessoa que já está sendo preparada para dar continuidade a uma gestão profissional, a pessoas de alto nível de capacitação para tocar a operação Sindilojas. E é isso que acontece. É um exemplo de uma entidade que toca, que eu posso falar, não por eu ser presidente, dizer eu que fiz isso, não. Isso é uma construção que começou lá atrás com o nosso presidente Ronaldo Selikoff, né, que nós viemos mantendo. É uma pessoa, por exemplo, que continua na diretoria fazendo o trabalho, fiscalizando a atual gestão. E isso é importante. Uma comunidade, ela precisa de gestão, precisa de fiscalização, as pessoas precisam estar atentas. E assim no nosso negócio. Por isso, se você tem dificuldade no seu negócio, às vezes pensa que você não sabe o que fazer, não sabe vender, ou deixou de fazer o que é certo, vem para o Sindilojas. O Sindilojas te ajuda e tenho certeza que você vai ter uma outra visão e vai, inclusive, participar das ações do Sindilojas em prol de toda a comunidade. Perfeito, presidente. Juntos somos mais fortes, sempre. Sempre nós somos unidos, somos bem mais fortes. Gás lançou na semana passada a campanha Instalação Correta, Botijão Seguro. O proprietário da revenda Norte Comércio de Gás da Liquigás, no bairro Humaitá, em Porto Alegre, demonstrou a correta instalação do botijão para a segurança dos consumidores. Pode rodar a matéria. Estamos
Estamos aqui na Norte Comércio, revenda aqui da Liquigás, ao meu lado, o proprietário, senhor Jair Gambin. Vamos falar de segurança de gás, importante, seu Jair, que o consumidor fique atento a algumas medidas de segurança, que o botijão de gás, de certa forma, ele é simples, mas exige alguns cuidados. Sim, todo cuidado é importante, porque o gás ele é um produto perigoso, entendeu? E então tem que ter certos cuidados que tem que ser tomado na hora da instalação, na hora de compra, saber a procedência do produto, de onde vem, entendeu? A qualidade, são todos requisitos que o cliente tem que saber a procedência desse botijão, de onde vem, entendeu? Essa semana, a Sindigás lançou realmente uma campanha em relação à segurança do gás. Os consumidores devem ficar atentos a algumas medidas essenciais. Sim. Nós temos métodos aí que vão fazer uma demonstração aí da como procede as instalações, entendeu? Bastante segurança, que a dona de casa deve ter certos cuidados. E nos próprios nossos entregadores, quando fazem a entrega a domicílio, nós mostramos para o cliente, a gente indica o procedimento da mangueira, a validade, entendeu? Esse tipo de itens que são essenciais para a segurança, entendeu? Então agora para o nosso consumidor, direto aqui do bairro Maitá, nós vamos mostrar a questão da mangueira, da instalação, a forma correta como você deve ficar atento aí na sua casa. Então, seu Jair, aqui é mais ou menos onde fica armazenados os botijões e a gente vai fazer uma demonstração para os nossos telespectadores de como seria a forma correta para o consumidor ficar atento. Correto, nós vamos fazer uma demonstração aí para o cliente. Isso é um detalhe que o cliente tem que, quando fizer a compra, averiguar no produto se é de boa procedência, que tenha qualidade, entendeu? Um botijão em bom estado, vendo a marca em alto relevo da empresa que está fornecendo, entendeu? O lacre, entendeu? O lacre estando lacrado, a etiqueta de apresentação, que tem os dados, como deve ser instalado um botijão de gás, entendeu? Está tudo nessa etiqueta aqui, entendeu? Então nós vamos fazer uma demonstração, como é tão prático e fácil, entendeu? Que para montar e ter segurança. E qualquer pessoa pode fazer essa montagem aqui, que é bem prática e fácil, entendeu? Nós temos aqui uma mangueira, entendeu? Uma mangueira que está em bom estado, nova, em perfeita condição. Entendeu? Aqui está a válvula, com 5 anos de garantia. Ela tem que ter 5 anos de garantia, entendeu? Tem que ter o carimbo da Inmetro, entendeu? Em alto relevo aqui. Se não tiver o carimbo da Inmetro, não é de boa procedência, entendeu? E a válvula agora com o novo sistema, entendeu? A braçadeira também, não precisa chave, é tudo manual, entendeu? Qualquer pessoa pode trocar essa mangueira aqui. Eu estou prestando atenção que a minha de casa já está desatualizada, eu não tenho essa chavezinha. Essa aqui é moderna, essa aqui é a última geração, essa braçadeira aqui. Não precisa chave, nada, é só com a própria mão, apertou, deu aperto aqui, já tá pronto o kit. E procurar sempre olhar na mangueira a data de validade. Ela tem que ser uma mangueira transparente, entendeu? Com selo da Inmetro e o prazo de validade que tem que estar nela à vista, entendeu? E aí agora nós vamos fazer uma demonstração como é feito, entendeu? Como é que é acoplado no botijão, entendeu? Para clientes ter uma noção como funciona. Aqui no alto relevo tem o nome da empresa, entendeu? Da procedência do gás, entendeu? Então agora nós vamos acoplar a mangueira, que é bem, bem prático. Não se usa força nenhuma para acoplar a mangueira. Ela somente é com a mão assim, entendeu? Quando chegar e der o aperto normal assim, ela está pronta para
entendeu? Não pode ser batido com feito força, nada, entendeu? É somente o aperto. É um jeitinho. Exatamente, é com a mão mesmo. Quando enroscou, apertou, deu, não precisa. Nunca se bate com nada nela, entendeu? Então seria essa coisa. E nós temos um teste também que é feito para ter certeza que não tenha vazamento, entendeu? Que é com uma esponja esponja doméstica, com espuma de sabão, bem prática, entendeu? Passa com uma esponja assim, entendeu? Na parte das laterais, aqui, ó, se não tiver bolha, entendeu? Nada, por exemplo, aqui, ó, tá perfeito, ó, não tem vazamento nenhum. A mesma coisa aqui na parte da abraçadeira também. Pode ver que não tem bolha nenhuma, é porque está tudo correto, entendeu? Em relação à quantidade do gás, às vezes o consumidor ele fica na dúvida, será que eu comprei um gás que realmente está bem cheio, não tem água misturada? Como é que funciona essa questão da quantidade da água que tem misturada, do líquido? Exatamente, o gás quando ele é envasado, ele tem uma parte de baixo que é líquida, entendeu? E a parte de cima, quando você ligar o fogão, ele vai entrar em combustão, que vai virar em vapor, que vai sair para ser usado, entendeu? Ele acende quando tiver contato com a atmosfera, entendeu? Caso contrário, não tem problema, entendeu? Mas essa coisa do gás tá vir menos, às vezes eu acho que eu comprei o gás durou muito menos do que normalmente costuma durar. O consumidor às vezes opta por comprar em locais que ele não sabe a procedência, é sempre ideal ir numa revenda autorizada. Sim, isso é uma coisa que o cliente tem que saber a procedência do gás, porque hoje existe muito aqui em Porto Alegre, revendas clandestinas que saem por aí vendendo gás com menos peso, não tem qualidade, e aí o cliente não dá nota fiscal, que é a principal, entendeu? O cliente tem que exigir nota fiscal, porque todas as revendas que é autorizada, Liquigás, elas têm nota fiscal, tem a procedência. Se você ligar para a empresa, no mesmo instante a empresa envia pessoal técnico na sua casa, faz a assistência, se tiver que trocar bujão, tudo é feito, entendeu? O atendimento é perfeito, entendeu? Então tem que cuidar a procedência do gás. Não comprar dessa gente que bate na porta, entendeu? Ah, não, mas o meu é R$2 mais barato, coisa, mas o barato sai caro, entendeu? Às vezes tu tá comprando um bujão pela metade, um bujão que não tem a garantia, e comprando direto das revendas, tu tem a garantia certa, entendeu? Vamos passar para o nosso consumidor o endereço aqui da nossa revenda do bairro Humaitá, por favor. Nosso telefone é 0800-704-8806, esse é nosso 0800. E temos os telefones convencionais, que são o 3374-3600, outros também, 3374-7943, e outros telefones também, entendeu? E nós temos pedido também pelo call center, entendeu? Que é uma página que é da própria Liquigás, que vem para a empresa, o pedido é feito pela Liquigás, e aí a Liquigás manda direto para o nosso depósito para fazer a entrega, entendeu? Tudo garantido, com nota fiscal, procedência, né? E o consumidor pode ficar tranquilo, que vai ter segurança e com certeza um botijão de qualidade. Com certeza, o nosso endereço aqui é na Professor João de Souza Ribeiro, 235 no bairro Humaitá, há 21 anos já. E temos outras filiais também, que podem atender em Porto Alegre também, entendeu? Mas a principal seria por aqui, entendeu? Aqui é a matriz, né? E todo o produto sai de qualidade. Me chamou a atenção esse botijão de gás um pouquinho menor, uma gracinha para quem tem um apartamentinho pequenininho, não tem espaço para ter um bujão maior. Inclusive ele me parece mais compacto, tô certa? Com certeza, esse botijão foi feito para
pessoas que consomem pouco gás, entendeu? Não comprar um botijão de gás de 13 quilos fica um ano, dois anos. Esse aqui ele é um custo bem mais barato que o de 13 quilos, entendeu? Ele tem 8 quilos de gás aqui dentro. Ele é um preço bem mais acessível, né, que o outro. E é para apartamento pequeno, né, que tu tem, não tem muito espaço para coisa. Esse aqui é o ideal para, entendeu? Pessoal, estudante, que mora sozinho, coisa assim, é uma embalagem adequada. Vamos falar de valores. Eu sei que o botijão normal está em torno de R$ 70,00. E esse aqui custa quanto? Esse está R$ 56,00. Uma boa economia para quem é sozinho, solteiro, gasta menos gás? Com certeza, com certeza. Isso influi muito. E esse maior é o industrial, é o que normalmente é usado em restaurante, em estabelecimentos? Esse aqui ele é um botijão ele é apropriado para empilhadeiras. É somente para empilhadeira. É um botijão que ele trabalha deitado, entendeu? Para essas empilhadeiras, para carregar e descarregar caminhões. Aquele maior aí que é para industrial, que é para condomínios e restaurante, né? Nós trabalhamos com caminhões especializados para transporte desses produtos, com elevadores para carregar, descarregar, entendeu? Balança de precisão para cliente que quer adquirir esses bujões, porque eles têm direito, por lei, a repesagem, que é um produto, se ficar um resíduo de gás dentro, a empresa pesa na hora, dá o desconto e desconta na nota, entendeu? Entendi. E são quatro tipos de botijão de gás, então. Aquele pequenininho que se usava antigamente, aquilo ali não se usa mais. Não, aquele foi em Porto Alegre, tem uma lei municipal que ele foi extinto aqui em Porto Alegre. Você conta só fora de Porto Alegre, você encontra ainda, entendeu? O programa dessa semana vai ficando por aqui, desejando uma boa e abençoada semana para todos nós. Lembrando que se você tem dúvidas, reclamações que envolvem as relações de consumo, acesse o portal do consumidor, link Plantão do Consumidor. Lá a sua dúvida será respondida e, se for o caso, nós faremos uma mediação com o fornecedor reclamado. Este serviço é gratuito, de utilidade pública, do Consumidor RS, graças ao apoio dos nossos parceiros e apoiadores. Os nossos programas e matérias também podem ser assistidos no link TV do consumidorrs.com.br. Muito obrigada pela sua audiência e até a próxima! Sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem. Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. Buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela, qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem o diesel bom pro meu compridão aí? Tem, ou se tem. De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você.
Já reparou que a gente sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem? Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. Ao buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela, qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga, pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, ou se tem? De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo, esperando por você.